Marques Lima. Marques Lima. Você que quer alocar um espaço maravilhoso. Piscina, freezer, toda a estrutura para você que quer alocar um espaço para você fazer a sua festa. Estrutura para colocar som, como nós estamos colocando hoje, tá? Então você que quiser fazer a sua festa, entre em contato com o Marques Lima. Marques, vira para você, dá o telefone aí, ó. Nove dois cinco dois vinte e seis vinte e seis. Marques Lima, fala com ele. Um espaço maravilhoso aqui em Campo Grande que você não vai se arrepender. Um preço acessível e a gente, e sempre que vocês quiserem também contratar Juninho Fonseca, nós vamos estar aqui presente nesse espaço maravilhoso. Fiquem com vocês agora com a música do ABBA, Chiquitita. Acontece isso.